Sua fila não anda, não? Desculpa, tá? Desculpa. É que eu passo o ano inteiro esperando por essa viagem. Pode pensar que eu já tô chegando, meu coração bate mais forte. Escuta aqui. Ouve mesmo, olha aqui. Você já sabe pra onde eu vou, né? Fernando de Noronha, galo da madrugada, coroa do avião, bonecos gigantes de Olinda, tamandaré, papangus de bezerros, frevo, maracatu, porto de galinhas. Isso só tem em Pernambuco. Olha a cor dessa água. Não queria te dar trabalho, mas se me põe na janela, eu queria ver aquela paisagem. Pernambuco. O melhor carnaval fica na terra das melhores praias. Vamos pular lá de cima? Ô, gente, vocês vão tirar a roupa pra nadar, é? E a gente vai nadar como? Pelada aqui não pode. E aí, bora? Tô aguardando não, Cícero. Vai dar não. Deixa de ser mole, João. Oxe, se levanta. Tu quer ou não quer ver se a chuva vai vir? Eu quero, mas teu pé não já tá doendo? Tá. Mas agora eu quero ver essa chuva de longe. Pronto. Agora sim. E aí? Vai chover ou não vai? Oi. O menino era santo, sim. Era não, é. Quando ele te viu. Toda vez que ele dizia que ia chover, chovia. Eu acho que ele é santo mesmo. Eu acho não, homem. É santo, sim. Oxe, Luzia, é o jeito de dizer. A terra sugou o corpo dele e aí transformou num instrumento. Pode ver na região. Toda fartura na roça. Oh, ele é tão santo que foi pro céu com tripa e tudo. Oxe, filhinho, isso é coisa que tu diga do santo, homem. からの手紙が日本で教えてもらった駅に来てるかもしれないから行ってくる。そういう駅は遠いし、来てるかどうか。はるちゃん、私が一緒に行ってあげる。万歳、万歳。O que ele acha que é fatal se a questão das massas tenha que ser resolvida, que o problema da pobreza tem que ser resolvido, o problema do país tem que ser resolvido, e isso será resolvido através das técnicas. Isso é claríssimo, e é nesse momento que ele é mais absolutamente moderno. O fato de nós termos uma arquitetura muito mais monumental, onde a liberdade formal, etc., não é? Parece romper com toda a asepsia, o ascetismo que, em princípio, deveria governar a arquitetura moderna, ela vai justamente revelar o fundo falso, a verdade da arquitetura moderna internacional. O maluco que pensa ser Deus, doutor, não pode ficar aqui, não. Ele falou que vai queimar todo mundo. Ele não pode ficar aqui, não, doutor. Ele é muito perigoso. Ele vai dar muito trabalho. Como é que você fez isso? Você costurou, foi? Costurou? Olha pra mim que eu tô falando com você, seu crioulo!
Tem Deus aqui comigo. Ele tá aqui em cima peneirando, o senhor não vê? E aí, eu vou ficando descontrolado e vou ficando torto. Vou ficando torto. E aí você me pega assim num sonho, ele me faz bola. Seu Bispo. Seu Bispo, eu sei que o senhor tá com medo. O senhor não precisa fingir que tá de jejum pra chamar minha atenção, seu Bispo. Você fica assim desprezando, mas um dia você vai ser famoso por minha causa. E aí, esse negócio de doença vai acabar, não vai mais existir miséria, né, tristeza, né? E o único que vai mandar nesse mundo aqui sou eu, né? E as eleições vai ser só uma, ao Criador.